legal. Aí, pessoal, sempre linda, make e acessórios. Olha lá o Instagram. Então, pedir permissão da dona aqui, da chefa. Vou estar filmando uns produtinhos para vocês que sempre estão nos pedindo, igual de make, bijuteria, tudo, enfim. Vou estar adentrando aqui então. Ela vai estar apresentando para vocês. Aí, se quiser falar, pode estar falando aí. Tá. Pegar bem os preços, né? Então, gente, qualquer peça da nossa loja é R$10, tá? Tanto bijuteria, colar, pulseira. É chapeado? Tem, a gente tem folhado, tem folhado. Bijuteria, tem esses conjuntos. Deixa eu pegar aqui, bem, peraí. É três colares, mais três brincos, quanto é R$10. Tá? R$10. Sim. Qualquer peça que você vê na nossa loja é R$10. Ó, olha só. Desse daqui, perdaria. R$10 também. É, pessoal. A gente tem também quantidade de pulseiras, tá bom? Ah, sim. Bastante variedade, pulseiras, tudo R$10, tá? Ah, sim. Aqui é como o teu irmão falou que é dia, repita, aceita crédito, Pix. Crédito, débito, tudo. Pix. Sem taxa nenhuma, a gente não cobra taxa nenhuma, tá? Ah, sim. R$10, limpo. Ah, legal. Quantidade em anéis também, tá? Anéis, né? Ah, pulseiras. Sim. Pulseira. Esse aqui é mais infantil ou não? Esse tem o normal, infantil. Qual e falange também, de cor na pontinha do dedo, tá? Ah, sim, certo. A gente tem essa linha de brinco de folhados aqui que a gente dá um ano de garantia, tá bom? 10 também ou não? R$10 também. Ah, sim. E a... pode falar. Todos os brincos aqui, tá na moda, esses brincos de franja. Ah. Tem a cartela de 3 argolas por R$10 também. Ah, sim. E essas cartelas aqui também, ó. Vende muito também, 6 argolas por 10. E os cílios, não cortamos os cílios? R$10 também. R$10 mesmo? Tem um trio de cílios, tem 3 pares de cílios, tem a Sabrina Sato, tudo R$10. Várias marcas, né? Tem esse daqui também que a gente super vende, fazer skincare, ó. É R$10. Qualquer loja você não vai pagar menos de R$25. Ah, sim. Um produto desse daqui, tá? Ah, sim. E o pincel? Pincel, tudo pincel, R$10 também. Porque tem um joguinho que a gente é o recorde de vento. Ah, também, sim. 4 pincel por R$10. E as unhas postiças? Tudo R$10 também. Ah, ó, legal. Tudo de alta qualidade, tá? Ah, sim. Então, eu vou dedicar esse vídeo aqui à Efigênia, que sempre está comentando nossos vídeos, né? Uhum. Ela teve aqui no dia, perguntar, eu estava filmando. É. Efigênia, o sobrenome, não vou lembrar. Mas ela sempre está acompanhando nossos vídeos. No dia que meu irmão filmou aqui, ela estava aqui. Depois ela voltou, comentou no vídeo, até se inscreveu, nos ajudou também. Tem escovas também, escova polvo, escova chinesa, raquete. Essa amarela é chinesa? Isso. Ah, sim. Tudo R$10 também, tá? Tem pó também? Temos. Aqui? Esse aqui. Ah, esse aqui. Aqui a gente tem a nossa linha de maquiagem, a gente tem que fazer maquiagem completa. Ah, sim. Corretivo, base, tá? Tô falando. Corretivo, base. R$10. A gente tem o pó também de todas as cores, tá? Ah, sim. Da Ruby Rose, da Mia Make, da Look. Esse aqui, com licença. Esse aqui é número. Que número que é esse aqui? Esse marco é no... pra peles morenas, tá bom? A gente tem contorno também. Ah, sim. A gente trabalha também com sérum, creme facial, água termal, esfoliante para o rosto, pré-make, pós-make. Esses sérums aqui saem muito também, tá? Ah, sim. Passar, essa aqui é necessaire? Necessaire que fala? Isso, é necessaire. Ah, várias cores, ó. Qualquer peça é isso também, tá? Legal. Amor, ótimos preços, pessoal. Aí, ó, pra vocês aqui, dedicando tem esse vídeo. Tem a linha completa de batom, tá? Gloss, mate, natural. Esse aqui é aquele líquido nem labial, né? Isso, labial, gloss labial com cor, esse brilho, tá? Então, a gente tem uma linha completa também de máscara de rímel, né? Ah, sim. Batom, delineador, água micelar, cola para cílios, caneta para delineado de gatinho. Tem esse daqui que é o delineado também, ó, de coraçãozinho, uma graça, super vende. Quanto que tá? Tudo 10. 10 a loja também. Toda é 10. Ah, tá? Sim. Aqui é a Galeria São Benedito. São Benedito. Então, pessoal, a Galeria São Benedito fica atrás da Igreja São Benedito. Isso? Isso. Correto? Na praça, tá? Ah, sim. Daí tem a linha de contorno das sobrancelhas, tem o pó, temos em creme também, tá? Temos sombra, lip tint. Ah, sim. Temos iluminador também, tá? O pó translúcido. Você quer aquele lápis de pintar o olho? Isso é fazer de contorno com cor, tá? Ah, sim.
Temos várias ali, infantil aqui também, sim. Tudo, R$10. Olha, pessoal, excelentes preços, ó. Atendimento aqui é VIP. Eu agradeço a ela por essa oportunidade, ó. Tá apresentando esses prudinhos para vocês. Tem esse aqui, o Lip Balm, olha que belezinha. Formato de caixinha de leite. Ah, legal. O brilho infantil é um hidratante labial, esse aqui, tá? Criançada que gosta, né? Esse é um brilho labial. É um ratinho isso aqui? Cadê um ratinho? Coelhinho, um coelhinho. Ah, desculpa. A gente tem as esponjinhas também para fazer maquiagem, tá? Tudo 10. Não foge dos 10, tá, pessoal? Se vocês estão perdendo, aqui, ó. Vem correndo para cá, porque os estoques parecidos, vocês sabem, sempre tá o produto vende muito rápido, os estoques estão sempre mudando, e o produto que vocês vêm aqui, vem amanhã, depois, vocês não acham, vocês têm que vir sempre correndo aqui, ó. Ainda dá tempo, vocês que moram na região aqui do Vale do Paraíba, pode vir hoje ainda. Tem esse daqui de lavar o cabelo também, que tá em alta, você tá procurando. Todo tipo creme. De lápis também. Sim. A gente trabalha também com creme, tá? 1 quilo de creme, ó, por R$10 também. Tem desodorante, tá? Tem shampoo, condicionador, tem ali infantil aqui também, tá? Ó. Condicionador, óleo infantil. E entrega, vocês trabalham com entrega ainda? No momento não. Porque alguns já estão mexendo com isso aí. Faz 20 dias que a gente abriu em mente. É porque meu irmão veio aquele dia, parece que não tinha. Tava montando ainda, né? Então essa linha aqui toda R$10 também, tá? Olha, pessoal, fica excelentes preços, olha. Olha essas cartelinhas aqui criança, pra né? neném, olha. Ah, neném, quatro laços por R$10. Esse daqui também vende muito bem, ó. Vou mostrar pra vocês. É lacinho, né? É. R$10 os três vem laços. Vem três lacinhos? Ah, legal. Tocar bem aí, ó. Ah, legal. Cíntia, então pra encerrar, então você quer aparecer? Pra fazer o encerramento? Pode ser? É isso, gente. Vamos seguir nosso Insta. Tá com uma cesta de produtos da nossa loja. Vou mostrar pra vocês. Pode vir aqui, ó. Pessoal que seguir nosso Insta, tá lá o sorteio da cesta no Insta, tá? Sempre linda. .012. Vai ser sorteada agora, começo do outro mês, tá bom? Já tem só seguir. O dia marcado? Tá, tudo lá no Insta, tá? Só seguir lá. Tem como entrar no sorteio lá, fazer parte. Aí, Cintia, eu agradeço você, então, pela oportunidade de estar gravando aqui esses produtinhos. Com certeza vai bombar, né? Já tá bombando. Tá, pessoal, bombar. Já tá. Hoje, final de semana, a gente já vendeu muitas peças. A gente tá até com algumas peças em falta. Mas agora, amanhã, terça-feira, a gente já repõe toda a loja de novo. Eu agradeço você mais uma vez e agradeço o seu marido. Ele não tá aqui, mas tem uma próxima oportunidade eu venho aqui. Vamos desculpa alguma coisa. Obrigada, tchau. Deus abençoe. Aí, ó. Tchau, pessoal. Vem pra sempre linda, gente. Tudo R$10. Tá, não percam. Deus abençoe, gente. Tá bom? Desculpa alguma coisa aí. Vou sair daqui agora, vamos embora. Aí sim. Ali é a loja dela, na próxima vez eu venho aqui, ó. A loja do marido meu. Legal. É, pessoal, aqui fica em frente aqui. Fica bem em frente, eu entrevistei ela.